Pessoal, eu coloquei aqui esse mandril nesse motor do tanquinho, mas aí uma coisa que deu errado e eu vou mostrar aqui a vocês como é que conserta. Beleza? É uma coisa bem simples. Ficou perfeito, tá funcionando, mas olha o que é que acontece se segurar o mandril, ó. O mandril sai sozinho. Então quer dizer que o motor tá rodando pro lado errado. Aí para fazer esse motor rodar pro outro lado, eu preciso inverter esse campo, tirar a parte do motor e inverter ela pro outro lado. Aí eu vou fazer isso aqui rapidinho aqui para vocês verem como é que faz. Beleza? Eu? Daí, tá, agora você te entrega o outro bujão mais tarde. Tá bom. Vamos lá chegar, ela vai desocupar aqui. Beleza. Peraí, só 2 minutinhos. Calma, tem que pagar. Tá bom. É quanto daí, outros dois? É quanto dois? 16.
Eu já vou. E aí? Será que não? Deixa eu pegar o puxão mais tarde, né? É, Aí tu traz. eu trago. Pronto, viu? É quanto daí? 16? É, 16. Deixa eu ver se eu tenho aqui. Ah, beleza. Tá bom. Tá bom. Sem bronca, cara. Ótimo. Agora já não saiu mais. Ó pessoal, agora quando eu ligo o motor, ele faz é apertar a rosca. Prontinho aí o serviço. Roscazinha bem alinhadinha, prontinha, tá rodando bem alinhado. Tá natural aí. Pessoal, quem gostou do vídeo aí, se inscreva no canal. Deixa aquele like aí pra fortalecer o canal.
ativa o sininho aí para receber as notificações aí dos próximos vídeos. Fiquem todos com Deus aí e até o próximo vídeo.